Casa, mais um vídeo! Sejam todos bem-vindos a esse vídeo de sexta-feira! Acende o fogo! Que hoje é sexta-feira! Chegou o som! Chegou! Beleza, cara? Eu me cortei aqui, ó. Tá cortado, machucado, tá vendo? Eu cortei, tudo bom? Como vai, querido? Pessoal, olha só! Olha que chegou! É felicidade! Olha aqui! Chegou os homens! Tá bom, gente, obrigado. Deus abençoe vocês, tá? Se vocês quiserem, pode ir. Muito obrigado, galera. Muito obrigado pelo silêncio, tá? Agradeço a todos o silêncio no estúdio, tá? Pessoal, olha que chegou! Chegou os ovos de ganso, misericórdia! Ó, oh, pra quem não sabe, gente, a gente tá todos animados com os gansos aqui, porque eles não estão nem aí pra reprodução, não querem me dar filhotes esse ano, nem ano passado, nem ano que vem, nem ano nenhum. E aí o que acontece? O Lucas mandou pra gente uns ovos de ganso dele lá, gente. Não são só gansos, são, ah, ganso, ganso. Não, gente, são ovos de ganso africano, branco e pardo. Tupã, você sabe o que é isso? Não? Você nunca viu essa raça? É tipo constelação, só que uma coisa mais pura, entendeu? E essa pena no bico aqui, misericórdia, de tirar? Ai, que minha porra. E aí, pessoal, o Lucas mandou pra gente então os ovos, a gente vai desembalar pra gente colocar pra chocar já. Aí ficou aquele dilema, ah, Guto, você tem galinha choca, não tem? Vou falar pra vocês no vídeo de hoje, tá? Pessoal, previsão do tempo, tá? Hoje o céu está limpo com zero possibilidade de chuva, qualquer período, máxima de 27, mínima de 20 graus, a velocidade do vento está na casa do 0,3 km por hora, sentido do sudoeste do país, e a umidade do ar está na casa de 75%, pessoal. Previsão do tempo pra vocês, é uma recada. Ô, gente, ó, uma coisa... Ai, que renca é essa, misericórdia? Hoje o vídeo vai ser mais rápido, tá? Mais curto. Ah, Guto, a gente fica desde quarta-feira esperando ser... Gente, hoje eu tenho um monte de coisa pra fazer aqui no sítio, de verdade, coisas pessoais, que vai... Não tenho tempo, gente. Eu tô correndo com o vídeo de hoje pra conseguir postar esse vinil hoje pra vocês. Por mais que seja pequeno, vocês me perdoam. Eu compenso pra vocês ainda essa semana. Final de semana. Sábado, domingo, talvez? Não sei. Se não der esse final de semana, no outro, pessoal. Eu coloco um vídeo extra pra vocês. Tá bom, pessoal? Porque hoje tem que ser correndo mesmo, gente. É sério mesmo. Não tô mentindo com vocês não, tá? Pô, fala a verdade. Viu? É verdade. Pessoal, então vamos fazer o seguinte. Eu vou abrir os ovinhos já pra gente colocar pra chocar. Só que eu não vou poder abrir aqui no galinheiro. Galinha, gente, eu não sei se as suas é assim, é invocada com isopor, gente. Elas querem comer isopor. Então eu tô aqui, ó, controlando elas. Ô, nenezinha! Tá botando, gente, baixo o porão. Tô pegando ovo dela todo dia, tá? Então eu vou ter que ir lá na Tulha pra gente poder abrir essa caixa de isopor, desembalar os ovos e colocar pra chocar, tá? Cai, tá bom, caramujo. Vou indo, tá? Chega a volta, eu vou mostrar os ovos pra vocês, tá? Ó, pessoal, eu tô um pouco preocupado com isso daqui, tá vendo, ó, na caixinha de isopor? Olha só. Minha mãe falou assim, ó, Guto chegou aqui e tá com um amassado na caixinha de isopor. Tomara que seja a caixinha de isopor que seja assim mesmo, pessoal. Porque se for alguma coisa do pessoal do correio que jogou isso aqui, aí lascou de vez. Vamos abrir? Não, deixa eu vir pra cá, senão vai derrubar. Pessoal, vamos abrir então aqui? Gente, eu não vou fazer mistério na hora de abrir e tudo mais, você já sabe. Gente, tá vendo meu pescoço? Tá machucado, né? Eu machuquei. Isso aqui foi, gente, eu tava andando na estrada, passou uma capivara correndo. Um javali, desculpa, um javali. Não é mentira, passou um javali, entendeu? Aí ele viu que eu tava segurando uma banana, ele falou assim, ó, passa a banana. Eu falei assim, não, não vou passar. Aí ele pegou um pedaço de faca e focou no meu pescoço, fez eu de refém, entendeu? A sorte foi o mocó que apareceu do nada e conseguiu me salvar, entendeu? Mas tá tudo bem, gente, é de boa. Isso aqui é um cortinho simples, uma coisa que ninguém vê, entendeu? Vou pegar uma faquinha pra gente abrir então aqui, pessoal. Não precisa! Olha só, gente, peraí, deixa... Olha aqui, gente. Gente, eu tô numa correria aqui, misericórdia. Ó, parece que eu vou conseguir abrir hoje sem faca. Aí já bugou de novo, né? Não queria nem abrir nenhuma caixa de papelão, de isopor. Eu quebro esse negócio aqui de acho. Pessoal, eu sou muito bom em abrir a caixa sem achar a ponta do durex, entendeu? Ó, eu vou tirando assim, entendeu? Inteiro. Vamos ver. Eita. Espumas! Deixa eu pegar meu balde. Peraí, pessoal. Aguenta aí. Pessoal, O que eu ia falar pra vocês mesmo? Já esqueci já, misericórdia. Aí tô muito emocionado, gente, porque... Gente, falar a verdade pra vocês. Passa, Esmeraldinho, passa, meu amor. Vem aqui, fala, ué, é caixa. É só chegar alguma coisa, ela acha que é ração nova, tá? Ei, psiu.
não vai comer mais aquela ração, tá? Que você tava comendo. Sabe por quê, gente? Você tava comprando a ração era colorida. E a veterinária falou assim: Guto, não dá ração colorida pra ele não, tá, pra ela não, tá doida? Essa ração colorida tem muito corante, faz mal pro rim, pro fígado. Essas coisas assim, gente, eu não entendi. Isso aqui faz mal. Então a ração que ela mais gostava era um veneno pra ela. Aí eu cortei a ração dela. Agora ela tá pedindo a ração velha, só que eu falei, não vai comer não, tá? Vai comer essa ração sem corante agora, tá? Até ela acostumar, pessoal. Inclusive, pessoal, evitem de dar aquelas ração coloridinhas pros bichos de vocês, tá? Eu não sabia disso, a veterinária que me falou. Se eu não soubesse disso daí, misericórdia. Olha, meu Deus! Gente, quantos que são? É, são sete, oito que ele conseguiu juntar, tá? Ótimo, maravilha, porque a gente não tá com muita galinha choca, não, pessoal. Mentira, a gente tá com bastante sim. Ó, esse aqui é o tupanzinho, pessoal, que me bateu. Tô brincando, esse aqui é o sangue meu, tá, pessoal? Vamos ver. Dois, três, quatro, cinco, seis. Oito? Não era sete, Lucas? Conseguiu oito? Misericórdia, tá ótimo, gente. Olha, obrigado, caixinha de isopor. Gente, todos os ovos vieram intactos, como vocês estão vendo, né? Não tem nenhuma meleca de ovo aqui, não. Olha, vai fuçar, ó. Não é a ração corantiada, tá? A ração corantiada não existe mais, tá bom? Não existe mais mesmo, pessoal. Pronto, pessoal, vamos desembalar aqui agora. Já que eu volto com vocês aqui já com o primeiro ovo desembalado já. Deixa eu colocar aqui no chão. Gente, é a mesma emoção de eu abrir um ovo de gemo australiano, cara. É muita felicidade. Ai, que meu Deus do céu, misericórdia, gente. É muita felicidade demais. Porque é um ovo de ganso, gente. E uma rasca a gente não tem ainda. Ai, misericórdia, gente. Fala uma coisa pra vocês. Eu gosto de muito bicho, sabe? Eu gosto de um punhado de bicho mesmo. Mas ganso, gente, é uma coisa desde criança eu gosto. Eu sou muito focado com ganso, gente. Então, ovo de ganso, gancinho, cara, é uma coisa que me deixa muito bobo demais. Ai, eu vou chorar de emoção, cara. Enfim, tá, vou continuando aqui. Vou abrir os outros aqui, tá, gente? Pessoal, lembra que eu mostrei pra vocês no comecinho esse amassado aqui? Os dois ovos que tava desse lado aqui, olha aqui pra você ver, pessoal. Quebrou. E não vou poder colocar pra chocar, pessoal, porque ele rompeu a membrana, tá? Olha aqui pra você ver, ó. Tá vendo que tá líquido? Olha só. Ah, que judiação, não acredito, gente. Poxa vida, cara. É conspiração contra mim, só pode. Esse aqui também rompeu, pessoal. Eita, lasqueira. Tem muita sorte mesmo, pelo amor de Deus. Mas, ó, pessoal, a gente tem aqui, pelo jeito, um ovo de cada ganso, ó. Esse aqui é muito grande. Esse daqui são iguais. Esses dois são iguais, tá? Então a gente tem aqui 4, 5. Conspirations contra o Guto. Pessoal, mas mesmo assim eu tô feliz, tá? Lucas, muito obrigado. Lembrando, pessoal, que o Lucas fez um excelente trabalho de embalamento. Tá muito bem embalado isso daqui, tá bom? Os ovos tá muito bem embalado, assim como todos que ele mandou. O problema aqui não foi do embalamento dos ovos. O problema aqui foi jogar, entendeu? Alguma coisa jogada, entendeu? E minha mãe disse que quando chegou com ela lá, já tava com esse... Com esse, me chamando, com esse amassado na caixa. Ela até mandou foto pra mim, eu fiquei até preocupado. Falei, eita lasqueira, e não, né? Enfim, pessoal, tá, obrigado, viu, gente? Ô, minha gente bonita do meu coração, não consegui realmente, fui estudando aqui os ovos pra ver se eu conseguia fazer uma reconstituição, talvez, mas tá muito danificado, pessoal, quebrou muito, olha aqui pra vocês verem, gente. Quebrou em cima, quebrou na lateral, quebrou em volta, não tem como reconstituir. Esse daqui, pessoal, quebrou só aqui, um trincadinho que não rompeu a membrana, e aqui em cima. Só que aqui em cima rompeu a membrana, pessoal. Ou seja, já tem contaminação do ovo, tá? Nem adianta, pessoal. Quando rompe a membrana do ovo, gente, que sai essas melequinhas aqui, é claro, a gema, não adianta colocar pra chocar, por mais que você arrume o ovo ali, porque já contaminou o ovo por dentro, entendeu? Pode ser que forme alguma coisa com 5 dias, mas ele vai morrer contaminado por fungo, bactérias, entendeu? Então nem adianta, pessoal, colocar pra chocar isso daqui. De verdade, já fiz o teste, entendeu? E não adianta. Então a gente tem aqui 6 ovinhos! Uhul, gente, tá ótimo, gente. Olha, de verdade, pra quem não tinha nada, agora tem 6 ovos de ganso, vai nascer os 6, entendeu? Vai ser... Esses dois que quebrou, gente, tem que pensar por esse lado. Esses dois que quebrou são os dois que não iriam estar galado, tá? Vida que segue, entendeu? Pensa desse jeito que é melhor, tá, gente? Então, esses aqui, os 6 que ficaram, são os 6 que estariam galado mesmo, entendeu? É isso, entendeu? É isso, gente. Então tá. Gente, como ficaram só 6 ovos de ganso, eu acho que vai caber só em uma galinha só. E aí a gente vai ter mais espaço pra colocar ovos de marreco na outra. Quieto, foi o 6. A gente tem que colocar uns ovos. Por que eu tô pensando, pessoal? A chocadeira maluca, ela é maluca, entendeu? Então ela desliga a ventoinha sozinha, por isso que ela atrasa os ovos. Ela desliga e fala assim, não vou funcionar, Guto, hoje é feriado de proclamação da República, não vou funcionar. Para de funcionar a ventoinha à noite, tô dormindo, não vejo. Vejo quando amanhece o dia, entendeu? Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar os ovos de marreco, que o Lucas mandou pra gente, tá? De corredor indiano e mais alguns caipira que ele mandou pra gente, tá? Que tem a possibilidade de nascer negro de novo. Vou pegar eles e vou colocar numa galinha específica, tá? Eu vou mostrar pra vocês depois quem que é, tá? Só que esse ovo de ganso, pessoal, vai chocar em outra galinha. Eu tô em dúvida em qual que eu coloco.
Eu acho que eu vou colocar na Morgan, gente. A gente tem três galinha-choca. Consegui três galinha-choca, pessoal. Ó, tá a Morgan. Tá a filha do Galofire, tá? Com a Samantinha, que inclusive o nome dela virou. Depois eu mostro pra vocês, mas virou. Depois eu mostro. Tá? É Safari o nome dela, tá? Sugestões de vocês aí. E mais quem, pessoal? Sertaneja. Eu pensei em colocar na sertaneja. Só que a sertaneja, pessoal, nunca chocou. É a primeira vez. Então tô com medo de colocar nela por causa disso. Que coloco, pessoal? Vamos lá ver primeiro se cabe tudo na Morgan. Se couber tudo na Morgan, a gente coloca na Morgan. Se não couber na Morgan, a gente coloca na sertaneja. Se não couber na Morgan, na sertaneja, a gente coloca tanto na Morgan quanto na sertaneja, tá? A gente pode colocar três numa e três na outra, né, pessoal? Pode dividir, porque olha só, tem ovos grandes e os ovos menorzinhos. A gente pode colocar, por exemplo, ó, um, dois e três. E um, dois e três. Cada uma choca três, entendeu? Aí depois de um dia a gente faz a ovoscopia. Aqueles que tiver galado a gente mantém na galinha. O que não tiver, a gente passa tudo pra outra e coloca o ovo de marreco na outra, que já tá adiantado na chocadeira. É isso, pessoal. Ó, pessoal, já tô aqui já, mostrando pro Tupanzinho. Já tá vendo aqui, pessoal. Ele ficou doido na hora que ele viu. Ele acha que é ovo dele, ó. Você não choca, meu amor. Ele não choca, pessoal, porque ele é macho. Aliás, ele é um macho que não choca, porque existem machos, pessoal, que choca. Deixa eu ver. Tupanzinho, grau de parentesco. O pai. O avô do Tupanzinho, pessoal, era um ganso Emden, né? O ganso caipira, sabe? Só que ele é branco, do olho azul, lindão. Puxou bastante pro avô, inclusive, tá? O avô dele, pessoal, era um ganso macho. Certeza absoluta que era macho, tá? Que ele chocava. Assim que a fêmea saía do ninho, ele entrava no ninho e ficava lá tomando conta dos ovos. E aí, foi, inclusive, foi um ano que o cachorro do vizinho matou a fêmea. Ele foi, deitou nos ovos e criou, pessoal. Criou os gansinhos. Nasceu os gansinhos, criou os gansinhos. Aí foi a mãe do Tupanzinho que nasceu nessa ninhada. Dois gansinhos. Virou a mãe. Não, três, quatro gansinhos, tá? A mãe do Tupanzinho e mais as outras irmãs, as três, três fêmeas. E aí essas irmãs do. Essas filhas cruzaram com o Celestino e aí deu origem a Tupanzinho, uma delas. Tá beleza, pessoal? Então o Tupanzinho tem uma genética de cuidador por causa do pai. Por isso que ele é um macho que adora criar filhotinho, pessoal. Vem xeretar já, já vem xeretar. Tupanzinho, já que eu volto. Pessoal, vamos ali na Morgan. Olha só, ela tá aqui. Deixa eu colocar aqui em cima aqui, pessoal. Cuidado. Aqui. Agora vocês estão aí na jacuzzi, fingindo que vão acasalar só pra fingir pra mim aqui, seus fingidos. Olha só, pessoal, a Morgan tá choca, tá? Aqui tem milho, aqui tem água pra ela. Ó, tem uma galinha querendo ficar choca. Eu não sei se ela vai conseguir cobrir todos os ovos, pessoal. Vou fazer um teste, tá? Vamos fazer um teste pra ver. Vou pegar aqui. Vou pegar um de cada tamanho. Pera aí, vou pegar o grandão. Pera aí. Ó, tem que fazer assim, pessoal, porque senão ela quebra, tá? Ah, tem que tirar os ovos gindês, pessoal, que eu deixei aqui, né? Misericórdia. Pera aí. Aqui os ovos gindês. Pera aí, tem mais aqui. Deixa eu tirar. Coloquei um. Ó, pessoal, quando for colocar o ovo, não coloque ele de frente pra galinha, tá? Porque ela pode bicar os ovos. Na intenção de bicar você, ela vai bicar o ovo, vai acabar quebrando. Então coloca assim, ó. Sempre esse lado pra galinha, tá? Por mais que vai doer em você, mais fácil doer em você do que doer nos ovos, tá? Coloca assim, ó. Ela vai bicar, bica a mão. Não bica o ovo, tá? Senão é perigoso quebrar. Gente, ela é grande, acho que vai caber todos nela, viu? Se bem que eu não queria colocar tudo nela, pessoal. Ó, virado pra ela. Ó, ela bica eu, tá vendo? Pelo menos não bica o ovo. Tá gelado, né? Coitada. Pessoal, acho que eu vou colocar só os três, tá? Eu acho que eu vou colocar só os três, meu. Ó, ela ajeitando aqui, ó. E aí ficou três, eu acho que eu vou colocar na sertaneja agora. Ou não, cabe nela, pessoal. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, pessoal. Deixa eu ver, Morgan. Rapidão, tá? Pessoal. Eu vou colocar só os três, pessoal, para ficar mais fácil dela virar, tá bom? Senão vai ficar muito grande. Eu vou colocar as outras lá na. Os outros ovos lá na sertaneja. Vamos lá, pessoal. E aí, pessoal, onde que eu queria deixar a Safari? Não deu certo. A Safari não aceitou aqui, pessoal. Eu tive que deixar em outro viveiro. Depois eu mostro pra vocês. Aí a sertaneja acabou ficando choca, pessoal. E eu peguei e coloquei uns ovinhos gindês pra ela acostumar, tá? Deixa eu ver aqui. Ó, ovos gindês, vou tirar. Esses aqui são os dos marrecos que eu passei pra ela. Deixa eu tirar aqui. E tem uns de galinhas também que tava chocando, pessoal. Que eu fiz a ovoscopia, não tava fértil, tá? Aqui, calma aí, tá bom, Morgan? Já que colocou ovinho pra você. Dá dó, pessoal, por causa que elas estão com ovo quentinho, né? Que não vai nascer esses ovos aqui, logicamente. Tá quentinho, aí eu coloco um ovo gelado nela. Ó, aqui, aqui e aqui, tá bom? Pronto, são três ovinhos, pessoal. Só pra elas conseguirem virar, tá bom? Tá bom, meu amor? Ela tá estranhando, pessoal. Tadinha, né? Ela tá choca, viu, pessoal? Tá. Aqui, pessoal, ó. Tá, ó, escandalosa. Tá pra tirar pitinho em breve, pessoal. Lembrando que ela tá chocando os campini que veio lá do Chico. Campini prata, tá bom, pessoal? Tomara que nasça logo, tá? Ela tá aqui estranhando, pessoal, porque eu coloquei os ovos aqui, ó. Deixa eu tirar daqui. Vem aqui. Aí, seus ovinhos agora são esses daqui, tá bom? Beleza?
É esses daí, tá? Então ela vai tirar pintinho em breve, tá, pessoal? Vai nascer os pintinhos dela da chocadeira, do ovo dela mesmo, e os campines depois. Aí eu vou segurar os dela pra criar na lâmpada. E os campines eu vou deixar ela criar, porque ela é uma boa criadeira, apesar de chatinha. Olha o caldeirãozinho dela, choca. Engraçadinha. Agora, pessoal, vamos lá. É lá no ver a safari, pessoal. Falar pra vocês dela, pessoal. Aqui nesse verão onde estava sedosinhas, eu arrumei aqui, ó. Quem tá aqui é a safari, tá? Ficou choca aqui. Quer dizer, consegui com que ela ficasse choca aqui. Safari, pessoal, por quê? É, foi uma sugestão do Paulo Alberto, né? Que é inscrito aqui no canal. Que falou assim: Guto, você fala filho do galo Far, vou arrumar um nome pra ela então, já que ela não tem. Ela é filha da Samantinha, né? Sa. E é filha do galo Fire, né? Fari, entendeu? Então ficou Safire. Que legal! Eu adoro esse nome meio doido, pessoal. Então vai ser Safari o nome dela, tá? Eu vou lá dentro, lá, pessoal, na tuia, e pegar os ovos de marreco do Lucas e passar pra ela, o corredor indiano e que o Lucas mandou, tá bom? Porque a escadeira é maluca, pessoal. Então ela é doida, então vamos garantir com que nasça certinho os ovinhos sem problema, tá? É, e que não atrasa nada. Então eu vou trazer os ovinhos pra ela aqui, tá bom, pessoal? Pera aí, vamos lá buscar. Vamos lá levar, pessoal, pra gente colocar na galinha? Voltei de novo, pessoal. Vou pegar aqui os ovos de indês, tá? Pera aí. Eita, lasqueira. Gente, tem muito ovo de marreco, de indês, por causa que... Eu não sei porquê. As marrecas brancas aqui de cima, as de pompom, pessoal, não tá galado os ovos dela. Então o que eu tô fazendo? Nem tô gravando pra vocês colocar pra chocar. Eu coloco pra chocar e faço ovoscopia. E não tá, entendeu? Não sei se o problema tá nos machos, entendeu? Mas enfim. Deixa eu pegar aqui os ovinhos, então, das marrecas do Lucas, tá? Deixa eu deixar vocês aqui, pessoal, vou precisar dessa mão aqui, tá? Pera aí. Então vamos lá, do Lucas, então, vai. Dois. Quatro. Seis. As marrecas. Oito, pessoal, oito ovos, acho que ela cobre todos, tá? Ela tava com quantos de indês? Deixa eu ver. Dois. 4, 8, pessoal, 8 de indês, então vai dar certinho. Tá, beleza, pessoal. Os ovos de indês já posso descartar já. Então, boa sorte pra você aí. Quer ajuda pra ajeitar os ovos aí? Pera aí. Eita, lasqueira, hein, gente. E aí, pessoal, eu vou acompanhando esses ovos aqui, tá? Se acontecer de algum deles não der andamento na incubação, eu substituo, tá? Coloco outros aí. Pessoal, sobre a cafezinha então pra vocês aqui. Olha só, tem Angola pra fora, mas ele pode, a gente tem que trazer pra dentro. Pessoal, a cafezinha, eu arrumei o ninho dela lá, igual eu tinha mostrado pra vocês, coloquei os ovinhos e ela deitou no ovo, nos ovos, na verdade, né? Deu certo, fiquei uma felizão. Só que acontece, pessoal, lá tem umas galinhas que botam junto lá. Obrigado, Juninho. É, tem umas galinhas que botam lá. E aí ela acabou tocando a marreca de lá, entendeu? As galinhas. Então ela acabou desistindo do ninho, ela abandonou. E aí eu tive que pegar os ovos e colocar na chocadeira, tipo, pra gente poder deixar incubando, que já tava incubando nela já, entendeu? Então tá na chocadeira os ovinhos dela. Ela tá choca ainda, mas ela não quer chocar naquele lugar, pessoal. Possivelmente ela vai sair do choco e vai entrar em uma nova postura daqui uns dias. Judiação. Pra quem não se recorda, pessoal, a cafezinha, ela já botou, chocou ano passado, tirou o filhotinho. Só que ela não foi uma boa mãe. Se o filhotinho morreu, eu tive que colocar o que sobrou na lâmpada, entendeu? Mas a gente ia dar uma segunda chance pra ela esse ano. Mas não deu certo dessa vez ainda, pessoal, ainda, tá? Mas a gente vai tentar daqui nos tempos de novo. Quem sabe ela arruma um ninho mais ajeitado a próxima vez, né, pessoal? Ó, as Angola, tá vendo? Lá pra fora, gente, cadê elas? Ela é danada, tá lá de lá. Vou ter que ir lá pegar elas, pessoal, trazer pra cá de novo, vamos lá. Ô, pessoal, vamos aproveitar. É, as marrecas, pessoal, logo a cafezinha volta a botar de novo. Tô até confuso, gente. Eu tô correndo por causa do dia, entendeu? Pra postar vídeo pra vocês ainda hoje. Então, logo ela volta a botar de novo, tá beleza? Pessoal, vou fazer o que agora? Eu vou ver se tem mais alguma galinha choca. Ou se tem, sei lá, previsão de alguma ficar choca pra gente poder separar alguns ovinhos, né? Pra gente poder... de marreco, pra colocar pra chocar. Tá beleza? Ah, é aqui. Esqueci. Vamos ver... sem ovo aqui. Eu já fiz coleta de ovo já, viu, pessoal? Ah! Será que tá botando ou tá chocando? Isso aqui ela é irmã, pessoal, daquela polaquinha que fica junto com o sedoso do Japão. Vamos ver se ela tá choca. Ai, meu Deus, que susto, minha filha! Misericórdia! Ela botou, pessoal, um ovo, olha só. Ai, que susto, gente. Quer matar do coração? Já tô na correria aqui. O coração meu já tá mil. Aqui tem dois. Deixa eu pegar mais esses daqui, ó. Três, quatro, cinco, seis. Seis ovos. É ópera? Tá cantando? É ópera. Tem ópera. Ó, pessoal, a irmã da ópera tá aqui, tá? Essa daqui é a... ai, meu Deus, deu um branco nela. Toda vez eu esqueço. É a ópera... esqueci, pessoal. Mas ele corta aí. Calma aí. É ópera sertaneja, funk, forró... samba, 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 samba. Não, samba é outra, misericórdia.
lembrei, pessoal, é popular brasileira, tá? É, dois nomes. Eu sou José Augusto, meu nome. Ela é popular brasileira, nome composto, entendeu? É isso, tá? Obrigado, viu, minha filha, pelo ovo, tá? Pessoal, os ovos das galinhas, deixa eu virar pra vocês aqui, peraí. Ai, karma. Então, já vou tratar de vocês, animais. É, pessoal, os ovos das galinhas aqui, nossa, tá indo tudo pra incubação. Meu primo tá com uma fazenda, cuidando, tomando conta de uma fazenda, e ele quer aumentar a criação lá de galinha, enfim, geral. E ele não quer, tipo, pra abate, entendeu? Ele quer pra por ter bonitinho, entendeu? E ele falou assim, Guto, você tem umas caipiras muito da hora, entendeu? Umas caipiras tupé-tudo, umas caipiras pé no pé, umas galinhas mansa, umas cor bonita. E tá até comprando ovo diretão pra chocar, pessoal. Tá? Quando começar a nascer, eu peço pra ele postar no Instagram lá e pra ele me marcar, pra vocês verem que belezinha os pintinhos tá nascendo, tá, gente? Uma belezinha, gente. Chuchu. Aí também foi uns ovos de codorna chinesa que eu mandei pra ele, pra ver se ele tem sorte, e de codorna gigante, tá? O que eu consegui, vou mandar pra ele lá. Beleza, pessoal? Olha só, vou lá guardar esses ovos, minha filha. E já que eu vou... Gente, essa galinha aqui é gigante, mas bota um ovo tão pequeno, menor que um de galizé, tá? Não tô julgando, é falando a verdade. Porque os gansos, por exemplo, nem botam, né, minha filha? É verdade mesmo. Ó, pessoal, eu vou ali guardar os ovos. E eu já volto com vocês aqui pra poder tratar dos bichos, que eu vou ter que finalizar o vídeo já, pessoal. Nessa correria, tá? É, parece que não, mas é. Correria total, né, meu casalzinho bonitinho? Meu casal! Nossa, pessoal, tá vindo a guardar os ovos? Momento perfeito, gente. Eles estão tomando sol aqui, eles estão paradinho. Gente, o Tom viu o vídeo nosso de quarta-feira e ele conseguiu identificar, pessoal. Não, não assusta, não. Conseguiu identificar... É um cachorro passando na estrada. Ela conseguiu identificar, pessoal, ele... É um frisadinho, que no caso é esse daqui, ó. Pera aí, cadê meu dedo, gente? Aqui, ó. Esse vermelhinho aqui, ó. Tá vendo? Esse daqui, ó. Ele conseguiu identificar esse frisadinho, pessoal. Aos poucos agora a gente vai conseguir identificar. Nem eu consegui identificar e ele de longe conseguiu, pessoal. Esse aqui parece um frisadinho? Não, esse aqui não é frisadinho, não. Esse aqui é o filho do frango Brahma lá. Com o salmão, o azul branco, salmão, uma coisa assim. Eles estão dormindo, tá vendo, pessoal? Olha o som deles aqui. Nossa, tem uns samantinhos aqui no voo, aqui em volta. Então, pessoal, pelo menos um a gente já tem garantido que vai sair frisado, tá? Frisado com muita pena no pé, gente. Porque ele tem muita pena no pé esse daqui, tá? Vou tentar em outro ângulo, pessoal, ver se eu consigo filmar. Ah, vou tentar dar uma comidinha pra eles, que daí eles vão ficar num lugar mais nítido, tá bom? Pessoal, a melhor coisa que eu fui fazer foi deixar eles aqui solto, tá? Estão criando super bem, mano. Tô muito gordinho, como o dia inteiro. Ó, pessoal, esse mais avermelhadinho que vocês viram aqui, ó, esse daqui, ó, isolado, é o que o Tom conseguiu identificar como frisado. E realmente a peninha dele tá pensando virando pra fora já, pessoal. Ele, eu acho que eu vi mais um aqui, peraí. Então esse aqui é o frisadinho, pessoal. A peninha dele tá saindo tudo pra fora, coitadinho. Ah, já são. Coitadinho nada, é a raça dele, pelo amor de Deus. Tem que ser assim mesmo. A gente torceu tanto pra sair desse jeito. Ah, aquele ali, pessoal, com o papinho super cheio lá atrás. Ou não? Não, não é aquele lá, não. Aquele ali atrás, pessoal, esse vermelhinho aqui, ó. Esse daqui, ó. Também, pessoal, as peninhas dele tá saindo tudo virada pra trás. Eita. Gente, olha. Acho que agora vai sair mesmo, hein? Fora os braminhas, gente, que tá um espetáculo, né? Olha esse braminha aqui, pessoal. Esse aqui é filho daquele frango azul, salmão, que o Tom mandou pra gente, tá? Lindo por sinal, tá? Muito lindo mesmo. Aí tem os lights, tá aqui no meio misturado também, que eu não vou conseguir olhar eles agora. Deixa eu ver, não tô conseguindo. E aí, pessoal, os frisadinhos vai ficando cada vez mais fácil identificar, porque a pena no pé deles tá ficando cada vez mais fraca, gente. Ó, esse daqui, ó, tá começando a sair a pena no pé. A não ser esse aqui, ó, esse aqui vai ficar com super pena no pé, gente. Esse aqui é o frisadinho que o Tom conseguiu identificar. Então as penas no pé deles tá ficando cada vez mais fraca. E os braminhos vai permanecer. Esse aqui, pessoal, é um light, eu acho. Tô tudo perdido já, pessoal. Mas eu sei que vai sair, então, frisadinho, tá, pessoal? Pelo menos um a gente já tem garantido já, tá? Eu falei pro Tom, tomara que seja fêmea, Tom. Eu falei assim, não, Guto, tomara que seja macho, porque a probabilidade depois de sair é bem maior, né? Eu falei, verdade mesmo, Tom. Tom raciocina mais do que eu, gente. Tom muito inteligente, cara. E falando nisso, os coelhinhos do Tom nasceu, gente. Uma belezinha, tá? Nasceu três. Olha, tá toda brava. Aqui chegou o frango que a gente fala que é suro, mas que não é suro. Misericórdia. Ah, vamos pegar comida pros bichos, pessoal. Eles estão com fome. Ai, cabeça de jirico, pessoal. Esqueci das angolas aqui fora. Quantas que saíram? Uma só? Foi só... Ah, não. Duas. Uma filhote e uma adulta. Tá, vamos. Ó, como é que elas... Fica aqui, ó. Fica aqui em volta, entendeu? Tinsando fogo na briga delas. Vamos. Essa daqui, pessoal, é que voa errado. Essa escura. A branca voa certinho. Você manda ali pra porteira, e devagarzinho, ela vai na porteira e ela voa pro galinheiro de novo. Agora essa escura é que voa sempre errado. Vamos ver se ela vai voar certo hoje. Ela voa lá pro cafezal, entendeu? Vai, branca, bora. É o macho e o filhotinho, que eu não sei se é macho ou fêmea ainda. Vamos. Ó, que voa errado, quer ver? Eita, vai voar errado de novo. Vamos. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Angola é um bicho muito esperto, ao mesmo tempo ele é muito burrinho, tá? Ele é muito ágil. Mas ele é muito tonto, ele fica na tela, cara. Na tela é o lugar mais fácil de alguma coisa pegar vocês, vamos? E ó, ó o escândalo das outras, pessoal. Fica no escândalo. Bora! Ó, foi lá de errado já. Não. Culpa sua, você não foi. Vai. Engoli poeira, gente. A Angola branca entrou. Ficou só a outra. Ai, não consegui nem gravar entrando. Misericórdia.
Lá vai que voa errado, ó, ó, ó. Voa certo, voa. Vai. Ai, pelo menos hoje, pessoal. Graças a Deus, estou com pressa. Com licença, vamos comendo. Eita, coisa boa, vamos comendo, vamos. Tô toda... Pessoal, vocês veem que eu tô corrido com as coisas. Esses bichos aqui tudo em volta de mim com fome, porque é o dia inteiro comendo. Aí quando nessas correrias eu não consigo dar as coisas durante o dia pra eles comer, entendeu? Aí fica tudo aqui esperando, ó, o Melo Leite cantando ali. Vai comer não, rapaz? Tá todo ativo aí, hein? Vamos lá. Ô, pessoal, eu achei um casal de peru pra comprar bem barato. Tava pensando em comprar, trazer ele pra cá. Por causa da fêmea, sabe? Porque ano novo acho que já não é nova. E aí o que acontece? Eu tô com medo de trazer ele, o macho, e dar briga com o natalino, entendeu? Então eu vou pensar bem se eu trago pra cá. Se eu trago não, se eu vou trazer, tá? Olha o português, Buto. Trago não existe. Aqui as pombinhas, que elas comem aqui em cima do telhado, pessoal. Tem que jogar aqui em cima, pessoal, porque senão as galinhas batem nela, as angolas, entendeu? Aí elas comem em cima do telhado, beleza? Ah, pessoal, falando nisso, a pombinha baronesa e o barão estão ali, pessoal. Vamos lá, primeira vez. Estão chocando. Agora quem tá no ninho é o macho. Deixa eu ver se é o macho mesmo. Oi, caramujo. É, o macho tá no ninho. Comer? Milinho? Quer? Quer não? Tá bom então. Tá, não quer não, pessoal. Vamos ver se o caramujo quer milho, pessoal. Oi, quer milho? Já tem milho ali no chão, aí. Quer não? Tá bom então. Comer então, tá? Aí aqui do lado tá a safari. Ó, toda vez que eu vou tratar dele, pessoal, e qualquer outro, a chiquinha vem atrás de mim. Sabe? Pra quê? Pra ver se consegue um pouquinho de ração, né, seu danadinho? Vai lá comer milho, vai. Come milho aqui, come. Suas irmãs já tá botando lá embaixo. Você nada, hein, rapi? É, mas vão ter paciência, tá? Agora a gente tem os ovos do Lucas, então não precisa ter muita pressa não, tá? Eita, bicharado, olha. Tá fartando ainda, pessoal. Então tanto fica lá embaixo, lá que não vem aqui agora. Ó, essas daqui, pessoal, dificilmente elas vão pra lá comer, entendeu? Por questão de atrito com as outras, entendeu? São algumas caipiras. Só que aqui geralmente fica as de porte mais modelada que eu deixo elas. Ó, você tá vendo aqui, ó? Escapou todas as braminhas. Essa aqui, a Alice... A Valentina também já escapou. Não acostumaram com o Thompson lá, pessoal. Começaram a bater no Thompson. Eu acho que por ele ser um frango ainda, sabe? A Valentina aqui, ó. Acho que por ele ser um frango ainda, elas não aceitaram ele. Bateu nele. Aí pra não judiar dele, tive que tirar. Aí voltaram aqui com o Samuzinho de novo. Então aqui, pessoal, quando eu tava falando pra vocês, ficam umas caipiras mais modeladinhas, entendeu? Mais ajeitadinhas, sabe? Que tem umas características de barba, pena no pé, poedeira. Essas coisas assim, tá, pessoal? Coisa que minha mãe não deixa colocar no galinheiro lá grande lá, pessoal. Ah, misericórdia. Já vou trazer a ração de vocês. Olha só a bagunça do pote seus aqui, sujeira que fica. Calma. Gente, olha só. Pera aí. Vamos ver se ele chega mais perto. Olha o parrequinho, pessoal. Chocolate. Isso aqui era o menorzinho. O maiorzinho. Olha aqui os marrecos que veio lá do Lucas também, pessoal. Que bonito que eles estão. Da cara inchada que nunca mais desinchou, não sei porquê. Olha o parreco, pessoal. Que tamanho que ele tá, gente. Que baita. Tá maior que os marrequinhos que nasceu primeiro que ele, ué. Agora vocês querem milho, né? Vocês querem ração, vocês querem milho. Vamos comer? Ó, pessoal, Gervásia tá aqui, ó. No cantinho, ó. Ó, o cara misterioso, quer dizer, errei. Se fosse caramujo. Caramujo também tá cantando assim, pessoal, desse jeito já. Mas o canto dele é um pouco mais fino, entendeu? Que o do pai. Ó, os marcos de pompom comendo aqui. Deixa eu mostrar pra vocês eles. Oi, meus amor. Não dá pra ver a tela aqui. Aí. Adoro milho, pessoal. Eles invocam. Tem dia que eles querem comer só milho, tem dia que eles querem comer só ração. Hoje eles comeram ração bastante, acho, no café da manhã. Aí agora só quer milho só. Mas eu vou jogar um pouquinho de ração pra eles ainda, tá? Não sei porquê, pessoal. Não tá nascendo, tá? E eu tô vendo cruzando. Tá cruzando, entendeu? Na verdade, quem tá cruzando com os de pompom, pessoal, é os de Pequim. Não é o de pompom. Mas sei lá, pessoal. Vamos ter paciência, né, pessoal? Uma hora ou outra vai nascer. E aí, bonitão? Como é que você tá? Eita, coisa linda. Pessoal, eu vou ter que finalizar o vídeo agora, porque senão eu não consigo postar pra vocês hoje. Eu preciso sentar e editar esse vídeo correndo, pessoal, de verdade, pra poder carregar no YouTube pra postar ainda hoje, tá? E dá uma correria aqui danada, viu, pessoal? Então queria agradecer primeiro demais o Lucas por ter mandado os ovos de ganso africano pra gente, tá? Lembrando que pode nascer, pessoal, do branco e pode nascer do pardo, tá? Tomara que nasça um de cada, pelo menos, né, pessoal? E ó, pra quem tem dúvida, pessoal, de conseguir identificar é o ganso sinaleiro chinês com o ganso africano, pessoal, eu vou deixar aqui nos cards, entendeu? Sugestões pra vocês aqui, vai aparecer no card ou em sugestão. Dá uma olhadinha aqui, que aparece, né? Aqui ou aqui. Dá uma olhadinha, que eu vou deixar como sugestão pra vocês o vídeo do João e do Bruno, né? Do Sítio Xavier e do Aves Recriar, que eles fazem um vídeo justamente tirando essa dúvida, né? Da diferença do ganso sinaleiro chinês ou ganso sinaleiro pardo para o ganso africano, tá? Branco ou pardo, tá? Dá uma olhadinha na diferença pra vocês aí, tá, pessoal? Pessoal, então muitíssimo obrigado a vocês. Até um próximo vídeo segunda-feira, talvez saia antes, tá? E falou!